Bom dia. Posso entrar? Bom dia, seu Sairi. Bom dia, Chico. Ô, lugarzinho gostoso que você mora, hein, rapaz? Bom. Delícia. Tá acordado agora cedo já? Sempre você acorda cedo? Sempre. Todo dia 5 horas da manhã eu tô acordado. É a hora que começa a amanhecer aqui, né? Que o sol começa a sair. Às vezes eu posso não levantar da cama pelo friozinho aí que pelo friozinho ultimamente, que tem feito, mas assim, mas às 6 da manhã eu pulo da cama. Legal, eu também, eu sou de acordar cedo. Né? Nossa, você tem uma praia dessa aqui em frente à casa, isso. É até um pecado você acordar desperdiçar, tarde. Né? Concordo plenamente. Ô Sairi, onde que nós vamos conversar? Onde é que você acha? Onde você achar melhor. Então, aqui é bom porque está perto do mar, mas o barulho do mar vai às vezes interferir. Se bem que a maré está baixa, né? Sim. Eu acho que a gente podia sentar um pouquinho para trás ali. Vamos lá, eu tô vendo que você tá com a pasta na mão. Sim. Mas o que eu pergunto não tá dentro de pasta não, tá dentro da sua cabeça, do seu coração. Tá. Mas tá bom. Só se precisar eu te mostrar algumas ilustrações. Isso, ah, então isso às vezes precisa mesmo. Vamos ali, vamos ali. Vamos lá pro fundo também. Vamos lá. Pegar a capa. Você consegue carregar duas, não? Consigo. Beleza. Bom, Sairi, o que você pensou para esse nosso vídeo? Rapaz, eu imagino que você vai perguntar, mas eu não pensei nada. Não pensei nada pro vídeo. O que você pensou que eu ia perguntar? Rapaz, eu imagino que você vai perguntar coisa da região aqui, como da nossa vivência. Eu vi que o livro também te atraiu muito, com certeza eu acho que você vai fazer algumas perguntas a respeito. Sobre a região, né, que eu acho que você vai perguntar, sim. Eu vou perguntar sobre a região que mora aí dentro de você, cara. Essa que eu vou perguntar mais. Pode ser. E depois a região que tá fora. Legal. Ô Sairi, fala o seu nome completo, como que é? Meu nome completo é Edjalma dos Reis Santos. Você tem nome indígena? Tenho. Sairi. Sairi. O que significa seu nome? O Sairi, ele vem do... Ele se derivou do Coca-Saí. Ah. Porque nossos nomes, eles vêm tudo de... Eles vêm de um coco, de uma árvore, de uma madeira. Esses nomes, eles lhe dão assim. Você nasceu que data? Eu nasci 28 de abril de 1980. 1980. O lugar que você nasceu? Olha, na verdade, eu nasci em Cabralha, mas minha mãe foi grávida daqui para a aldeia Coroa Vermelha. Ah, então ela estava aqui em Barra Velha e foi ter você lá. É. E aí assim, aí fica, eu não sei se... Eu me considero filho daqui, eu só nasci lá, mas eu fui assim, fabricado aqui. Fabricado aqui. Ô Sairi, vamos satisfazer uma curiosidade, porque eu estava te falando, eu como não indígena, e acredito que a maioria das pessoas, a gente tem uma ideia de como o índio vive, de como o índio deve ser, né? E aí eu chego aqui na sua casa, você está morando na beira da praia, numa casa de alvenaria, você se expressa, você fala muito bem, você já editou um livro, você tem uma casa de aluguel e você mora na outra ao lado, né? Correto. E assim, o que é ser índio hoje no século XXI aqui no sul da Bahia? Você deixou de ser índio? Não. Bom, ser índio é ser resistente à sua cultura. É cuidar do seu espaço, é cuidar da mãe natureza, é cuidar dos bichos, é ser feliz, é tratar todo mundo bem, como a nossa mãe natureza traz. Voltando para a casa construída, às vezes muitas pessoas falam, ah, mas hoje vocês já vivem em casa construída, já tem celular, já tem televisão. Às vezes a gente é criticado por isso, mas a gente foi obrigado a viver assim.
por conta desde quando chegou a colonização, né, que foi forte aqui na região de Porto Seguro, as capitanias, e os primeiros afetados foram os pataxós e outros etnias que viviam na região. Mas assim, essas outras etnias foram extintas de alguma forma aí, e permaneceu os pataxó. Por isso, o pataxó tem o nome de guerreiros, né, por resistir a massacre, a tantas perseguições, né, que existiu na região. E nós fomos obrigados assim a viver desse jeito até por nossa sobrevivência, porque se nós não acompanhar essa tecnologia que vem hoje, que está aí para a gente hoje, a gente não sobrevive. Então a gente pode ter essa tecnologia e ser índio. Nós não vamos deixar de ser índio. Nossa cultura, nossa tradição, nossos saberes vai continuar. Tá certo. Mas assim, você falou que eu entendi assim, ser índio hoje é resistência e é mais um estado de espírito também. Com certeza. Mas vocês têm, por exemplo, alguns rituais, né? Vocês têm os auês que vocês fazem. Você tem alguma outra coisa que você guarda lá da tradição que você ainda... Eu tô vendo que você tá usando um colar, eu não sei o que significa, né? Eu queria que você falasse o que você ainda guarda na prática, assim, além do estado de espírito. Olha, a gente tem muitas sementes que tem um significado muito, muito grande para a gente ainda. Tanto a semente quanto as folhas das ervas, né? Que a gente usa para baixar, para espantar espírito ruim. Você usa isso? A gente ainda costuma usar. Você quer falar sobre isso que você usa ou é uma coisa que você prefere guardar para você? Eu prefiro guardar para mim porque assim, eu vi em alguns outros vídeos seus que já falaram um pouco disso. Agora, ainda nessa linha, tem assim os seres invisíveis, né? Que eu escrevi, tive o prazer de entrevistar os velhos e resgatar um pouco da memória dessas histórias. Então, antes de perguntar uma outra coisa, eu queria saber, qual é o trabalho seu hoje? O que você faz aqui na vida? Rapaz, eu faço de tudo um pouco. É. Eu sou jardineiro e sou proprietário de uma casa de aluguel também, que é essa que você está vendo aqui na frente. Tá, então o seu ganha-pão são essas duas coisas? São essas duas coisas. Já fiz muito artesanato também. Hoje eu estou nessas duas profissões. Você fazia artesanato no tempo que você morava com a sua mãe, não? Sim. Vocês iam vender lá em Coroa Vermelha? Sim, não, aqui nessa época nós já vendíamos em Caraíva mesmo. Caraíva mesmo. Foi uma época que assim, era muito aceito o artesanato indígena. Já tinha turista aqui em Caraíva? Sim. Tá certo. Você, nesse livro que você fez, como é que foi isso aí, né, que você acabou de citar? Isso aí foi uma coisa da sua cabeça, que você foi atrás, porque você achou que era importante, você queria divulgar a cultura, ou é uma coisa comercial também? Então, esse livro, ele se veio pelo incentivo dos meus pais. Assim, eu nasci e me criei na roça. Eu fui criado, assim, ouvindo essas histórias dos meus pais, dos meus avós. E o incentivo veio dos meus pais. Eles te deram a ideia? Sim. Eu fui crescendo ouvindo quem existia o Boitatá, a Catubaia, né, que a capa chamam de Capora também, protetora da mata. Então assim, eu fui criado com essas histórias. E também a ideia maior, um pouco depois de grande, né, foi divulgar esse trabalho e fazer esse registro da memória dos nossos antepassados, né, dos nossos anciões. Você foi à escola? Foi. Você é do tempo que já se ensinava a língua dos pataxós para os alunos, não? Então, a nossa língua pataxó, ela passou por um processo muito grande, um retrocesso, na verdade, né? Que antes, com muitos massacres que teve na região aqui, né, esse episódio de 51, nós falávamos a língua originária. Como houve essa dormência na cabeça dos nossos antepassados, eles se perderam a língua
E quando retomaram novamente, eles começaram a falar uma mistura de língua. Que era português com a língua não, original. Não, seria o tupi com guarani. Ah, aí, juntou com o tupi e guarani. Isso, aí seria essa mistura de língua. Aí até então, nós falávamos, não falava só o pataxó, falava uma mistura de língua. De alguns anos para cá, se juntou um grupo de professores indígenas e começaram a estudar o pataxó, que era falado naquela época, em 51. Uhum. E hoje nós já tem em torno aí de 5 mil palavras em pachorã, na língua originária mesmo, que é dada nas escolas indígenas, nessa escola, né? Para as crianças. Vamos falar esse episódio de 1951. Vocês estavam concentrados aqui na aldeia de Barra Velha e houve um incêndio, um massacre, e aí as famílias dispersaram e perderam o contato, é isso? Entre umas e é isso? É sim, muitas dessas famílias foram mortas, outras foram embora e que até hoje não voltou por conta desse massacre. As que voltaram ficaram traumatizadas por muitos anos. E então isso foi isso foi uma dormência muito grande na mente desse povo. Então quando se juntou, deu trabalho para reconstruir tudo novamente, viu? Ficou uma, vamos dizer assim, ficou uma sequela. Sei. Tanto na língua quanto na cultura. Acho que muita coisa se perdeu, geral, né? Sim, muita deve coisa, ter perdido. Muita coisa. Então, e esse livro, como é que você foi com um gravadorzinho? Como é que você escutava a história e escrevia depois? Então, as duas coisas. Na verdade, eu usei pouco o celular, porque assim, não tinha há 10 anos atrás, não tinha tanto recurso como tem hoje da memória do celular, né? Foi 10 anos que você fez esse livro? Isso, e eu não podia comprar um celular também, um iPhone desse, né? Para nós foi coisa de poucos anos que chegou essa novidade para cá, nossa. Então, assim, esse livro mesmo foi perguntando os velhos e escrevendo mesmo, a maioria foi assim. E com os saberes dos meus pais mesmo, né? Que eu já vim com isso. Uhum. Ô Sairi, quando você estava escutando as histórias dos antigos, devia vir um monte de coisa na sua cabeça junto com a história, né? Sim. Como é que foi essa experiência para você? Então, eu tive três linhas de trabalho. A primeira linha foi escrever sobre esse episódio de 51, que assim, apesar de ser uma história triste, mas nós vivemos isso, não pode ser esquecido. A segunda linha foi escrever sobre as ervas medicinais. Eu gostava muito também, tinha interesse de escrever, coisa que está dentro de nós. Mas aí eu vi que as duas linhas, elas já tinham sido exploradas por outras pessoas não indígenas. Então eu queria que fosse um trabalho meu mesmo. E aí foi quando eu tinha uma possibilidade muito grande pelas lendas e gosto dessas lendas. Né? E aí eu fui pelas lendas, pelas histórias. A gente não chama lenda, a gente chama histórias mesmo. Para os velhos é história, não é lenda. Porque sim, lenda é uma coisa que não existe, né? Pro português. É importante falar isso, né? Porque para eles isso é a realidade. Eles acreditam, né? Nisso. É. Eles acreditam. E você? Eu também. Então por que você falou eles? Eu também. Não, eu falo eles porque eles que vieram antes de que eu. Sei. E eu acredito também, porque assim, senão não valia a pena eu escrever uma coisa que eu não acreditava, né? Escuta, mas você já teve algum encontro com esses seres que a gente não enxerga toda hora, vamos dizer? Olha, encontro eu não tive ainda não, mas eu já vi de longe. De longe, por exemplo. Uhum. O caso do lobisomem, o boitatá, o vulto da capora, né? A gente ir no caminho assim com caminho de roça, que vai a sequência de pessoas, não dá para ir todo mundo igualado. Eu vi a capora, é uma moça muito bonita, né? Olhei atrás das costas. Ah, era uma moça bonita? Eu imagino a capora tão feia.
Não, depende. Depende. Depende, ela pode parecer de várias formas para você. Então aí eu vi uma ali para trás, uma moça muito bonita, e aí eu pensei que era uma moça que vinha atrás da gente, e do nada ela sumiu debaixo de um pé de mangaba, de mangabeira. Uhum. E conversando depois do meu pai, com meu pai, ele falou foi, foi a capora, meu filho, que vinha atrás da gente. Ah, de repente ela fica tentando você pra você se perder, será que é isso? Com uma moça bonita, né? Aí você vai atrás e se perde. É, nesse caso, ela acho que ela não queria fazer a gente perder, que a gente não tava fazendo nada de errado. É. Mas se a gente tivesse fazendo qualquer algo errado, com certeza ela ia estar ali pra atrapalhar a gente. Legal. Ô Sairi, vamos voltar lá pra sua casa, quando você era criança, foi na Barra Velha, né? Barra Velha. Como é que era a casa de vocês? Nossa casa era uma cabana, né, de pau a pique. E redonda e quadrilada, né? Duas águas, mas era de pau a pique. Geralmente de marimbu ou de taubilha. A cobertura, você está falando, né? Sim, e palha de sapê também. Vocês usavam sapê? Meu pai chegou a usar sapé numa das primeiras casas que ele morou na aldeia Barra Velha. Tá. E você falou, a casa era redonda e quadrada, que eu não entendi, assim, era redonda as paredes? Então, nós indígenas tem vários tipos de ocas. É. De casas tradicionais. Nós vivíamos numa cabana redonda, em várias cabanas redondas, né? Porque essa casa de pau a pique, ela não é fixa, ela leva aí uns 10 anos no máximo, e aí já prodessa as madeirinhas, o barro começa a cair, né? E aí a gente tem que fazer outro. Então a gente moramos em vários tipos de casa indígena. E era redondo, arredondada. Uma das casas era arredondada, outras não. Outras não. Outras era como aquela ali mesmo, normal. Tá, é casa com ângulo reto. Isso. Tá, mas certo. Com o mesmo material, que era o marimbu, o sapé e a taubilha. Tá. Mas a tradição do índio mesmo naquela época era o sapé e o marimbu. E o marimbu. O marimbu é aquele que dança no brejo? Sim. Vocês falam tiririca, né? É uma espécie de tiririca. Espécie de tiririca. Tá certo. Então, vocês são quantos irmãos, Sairi? Nós somos 12. 12. Você é dos últimos já, não? Eu sou um dos meios. Você está no meio? Estou no meio ainda. Então, você viu os seus irmãos nascer, quer dizer, você presenciou, você estava lá quando eles nasceram, né? Tanto os pequenos, os mais novos, quanto os mais velhos, né? Então, como é que era quando ia nascer uma criança lá? O que a mãe falava para vocês? Você lembra? Então, existiu muito forte essa coisa de comadre, né? Ainda existe hoje, mas naquela época com mais força. E aí quando ia nascer uma criança, a comadre, né? Não tinha esse negócio de hospital para a mulher ganhar no hospital. Barra Velha ainda acontece. Ainda tem parteira lá, né? Tem muitas. E aí o que a comadre falava pra outra? Seu filho é homem ou é mulher? Falava, é homem ou é mulher. E aí tinha uma tradição de dar um tiro de espingarda, né? Porque não tinha foguete também. Pra avisar. Pra avisar. Meu pai fala mesmo que a filha dele mais velha, ele deu um tiro de espingarda pra dar força, pra avisar que tá nascendo uma mulher guerreira. Legal. E você lembra da mãe ficar dentro do quarto, assim, os dias, a criança não podia sair? Você lembra dessas coisas? Sim, elas falam que é o resguardo, que tem que ter um mês. Um mês? Hoje em dia a gente vê que isso não acontece não. Tanto com frequência mais. Antigamente ela só saía ali dentro do quarto mesmo com um mês. Mudava a comida da casa, assim? Totalmente. Como que era? Totalmente. Ela só poderia comer galinha da terra e peixe que não fosse... como é que elas falavam? Peixe... Remoso. O que é isso, remoso? Remoso é um peixe que pode prejudicar a mulher. É um peixe que tem... Mas tanto faz, tem couro.
Por exemplo, a raia, o cação, a mulher não pode comer. Não deve comer isso. Não deve comer. Ah, esse é remoso, então. Remoso. Alguns tipos de galinha também não. Ela tem que saber qual é a galinha que ela vai. Mesmo sendo da terra, não é qualquer uma, é isso? É. Tá. É. Por exemplo, a pedrez. A pedrez acho que é a carijó, a pintadinha de branco aí. É, que tem um pelo todo espinhado. Uhum. Então, Sairi, você lembra do que vocês brincavam quando era criança? Ah, pai, lembro. É, conta lembro, aí. Lembro. O primeiro, nós gostávamos de brincar muito de latinha, né? A gente furava essa lata de leite ninho no meio, um canto e outro, e colocava uma cordinha. E saía correndo com ela e ela fazendo aquele barulho. É, a gente brincava também de pinhão. Aquele que gira. É. Ô Sairi, vocês ajudavam o pai na roça? Sim. Sim. Nós ia para a escola e voltava para ajudar o pai. Que nós, assim, os irmãos tinham duas séries, né? De manhã e de tarde. Os mais velhos. Quem estudava à tarde, ajudava de manhã. Quem estudava de manhã, ajudava à tarde. E lá atrás, quando você estava morando com seus pais, né? O que, que você imaginava a sua vida? O que, que ia ser sua vida? Você pensava nisso ou não? Você tinha algum sonho, alguma ideia? Tinha. Tinha. Já de escrever esses contos. Você já pensava nisso? Já pensava. Já pensava, porque minha vida foi conviver com esses seres, ver meu pai contando desses seres. Uhum. É. Ô Sairi, você consegue contar algum que você gosta mais? Você gostaria de contar aqui no vídeo uma história? Pode ser até, nem precisa ser uma que está no livro, mas... Então, meu pai e os antepassados sempre falavam que esses seres invisíveis, eles concentram dentro de si o mal e o bem, dependente do momento. No caso da capora, meu pai dizia que ela é uma protetora da mata, que foi uma índia que se perdeu na mata e que se ganhou poder. E hoje ela vive na mata protegendo os animais. Então ela não gosta que o caçador ou qualquer outra pessoa maltrata os seus animais. Então assim, ela está ali para proteger. E ela está em qualquer canto, na mata, no campo. Ela está ali cuidando dos seus bichinhos. Então assim, quando alguém atira, um caçador atira numa caça, que não mata, ou que faz um estrago desnecessário na mata, né, que mata a caça demais, ela também não gosta. Na regra da capora, o caçador só pode ir na mata, matar a caça o suficiente para o sustento da sua família. E tem os dias também, ela não aceita que o caçador vá em luas claras. Dias de feriado, dia de finado, né? E aí ela, quando o caçador infringe essa lei, ela dá castigo no caçador. Então assim, era uma história que eu gostava muito que meu pai contava, era dessa capora. E assim, eu pude ver algumas variações dela, né? Cê, Eu cheguei, como eu te falei, essa do pé da mangaba. Uh-huh. E aí meu pai também falava que ela assim, ela se transforma em várias coisas. Ela pode se transformar assim numa pessoa feia, numa criança, num adulto, numa moça linda vindo em cima do cavalo bem equipado. Ele conta uma história, né, que uma época o caçador viu a capora na mata. E aí ela mostrou as caças para ele, ele trouxe caça para comer com sua família. E aí, você sabe o que é ferreira, né? Ferreira? Casas de... Não. Naquela época... O que é ferreira? Naquela época se chamava ferreira, lugar que vendia sela, fazer estrivo. Sei. E aí esse caçador viu a capora na mata.
E um dia na cidade chega aquela moça bonita, um cavalo bem equipado. E o caçador fala: "Ué, mas não foi você que eu vi naquele dia na mata?" Aí ela só disse pra ele: "O que você vê na mata, você não conta em casa." E aí quando ele entrou na mata novamente, ela desceu a vara nele. Bateu, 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 bateu. E no final ela falou assim: "Ó, isso aqui é você aprender. O que você vê na mata, você não conta em casa." Então, tem coisas muito restritas a naturezas que você não pode muito divulgar, alarmar, assim. Você viu, meio que você deixa lá, sabe? Por exemplo, você viu um lobisomem. Não, houve um lobisomem, você não vai dar mais detalhe dele. Não, foi isso, aquilo, porque senão na próxima ele pode te pegar no meio do caminho aí. Então sei. Tem coisas que você não pode ir muito além. Então alguma coisa tem que ser secreta ali, né? Respeitar os limites, Você estava falando de... Tem uma época que não deve se caçar, né? Você estava falando na Semana Santa, dia santo também? É, dia de finado. Dia de finado, você falou, Lua cheia. Como que era para vocês, quando criança, a coisa da religiosidade, da religião, da espiritualidade? Era só católico ou vocês faziam alguma coisa que era dos rituais pataxós também? O ritual pataxó, ele sempre existiu. É uma coisa é uma coisa que o índio ele traz desde quando ele nasce. Uhum. Essa espiritualidade já é do índio. Sim, então, mas o seu pai e sua mãe, eles levavam vocês ou faziam algum ritual pataxó, iam para algum auê durante a sua infância e juventude? Ou eles se levavam só na igreja católica? Como que era? Já existia a dança indígena. Existia, mas vocês participavam? A gente participava. Vocês iam? Tinha um dia certo, não? Era na lua cheia, ou de vez em quando? Então, era mais em luas cheias, algumas datas especiais. Além da dança, tinha outras coisas. Tinha outras? Tinha outras coisas. Voltando para a religião, nós frequentávamos muito a igreja católica. Sim. Essa parte eu sei que eu conversei com a sua mãe. Eu esqueci de perguntar se ia para algum auê também, que a sua mãe me pareceu muito ligada na católico, né? Sim. E aí eu acho que esqueci de perguntar. Aí eu estou perguntando para você, você lembra de ter participado, eles levarem você para algum auê, não? Sim, para auê e para outros tipos de culturas, né? Assim como o samba, né, que é da tem a marujada. As festas, a marujada, tem as festas de São Benedito. São Benedito. Uhum. São Brás e tantas outras festas que são comemoradas aqui na região. Na região. Ela sempre levava. Então, e essa coisa da espiritualidade, de novo, eu sei que você é casado com uma mulher que não é nem católica e nem segue a linha do pataxó, né? Ela é evangélica, é isso? Evangélica. Como é que foi isso aí? Ela já era evangélica antes de você casar com ela? Você já sabia? Ou ela mudou? Como é que foi? Ela já era quase evangélica. Quase. Ela já frequentava a igreja. Uhum. E aí, depois de casada, ela assim aderiu a igreja. E aí o coração falou mais alto, né? Porque você foi para alguma pessoa que não tinha a mesma orientação espiritual que você, né? Assim, ela sempre soube respeitar essa espiritualidade, sabe? Uhum. Assim, a sua, não, né? A minha. A gente não tivemos problema com isso. Nunca foi motivo de... Não. Legal. Ô Sairi, e esse livro? Você realizou esse livro. Você quer dar continuidade a ele? Você quer, por exemplo, você falou das ervas medicinais, das plantas. Eu acho super importante, né? Não importa o que alguém já fez. Sim. Mas você sempre vai dar o seu olhar. Você não quer continuar nessa linha do registro das coisas? Então, Chico, eu quero sim. É uma
a vontade muito grande de eu continuar esses resgates do nosso povo. É, mas assim, falta recurso, sabe? É, a pesquisa de campo ela é muito cara, então assim, eu preciso de um recurso. Você precisa ter esse tempo e do edital para uma coisa que me garanta para eu continuar no meu trabalho, mas eu pretendo, assim que for possível encontrar um apoio, eu vou continuar. Inclusive, minha mãe, ela tem história que dá para fazer uns 10 livros. Pois é, cara. Por que você não vai gravando isso? Agora você tem um celular com memória, não tem? Sim. Ela conta uma história do pau dourado. Vai. Que ela começa agora e vai ter terminado de tarde. Olha. É. Então não vai dar pra você contar. É uma história que ela começa feliz e termina triste, mas isso tem uma coisa de vida muito grande, viu? Uma história de vida muito grande. Uma lição. Então, isso aí você podia gravar, né, cara? É. Então, aí é o seguinte, eu já estou te propondo, esse vídeo vai ser visto por muitas pessoas, aí eu queria que você falasse duas coisas. Quem quiser, por exemplo, esse livro, adquirir esse livro aí, né? Vamos mostrar ele direitinho aí. Isso, é. Olha aqui, é. Boitatá e outros casos de índios, né? Isso. Sairi dos Anjos Santos. Quem quiser adquirir isso aí, tem como não? Ou você já acabou, já esgotou? Como é que é? Então, Chico, Tá bom, eu não tenho mais desse livro. Não tem. Mas você não quer fazer uma segunda edição? Tem como? Tem. Eu só preciso de Canhambá. Canhambá. É. Canhambá não precisa nem traduzir, né? Porque pra bom entendedor, meia palavra basta. Então quem queira ajudar, sair e levar esse trabalho em frente, me procura, né? Que eu sei que tem muita gente que valoriza esse resgate de cultura, essa coisa linda que a gente tem na Bahia, especificamente nas regiões indígenas, né? Coisa que você não vê na cidade grande mais, né? É, hoje em dia, para você ver, isso é tão importante, esse resgate de história, que as pessoas se formam lá, vem fazer terminar o doutorado aqui nas bases, nas aldeias, na Resex Marinha do Curumbau, que a gente tem aqui na região, né? Uhum. A Resex Extrativista. E com os velhos, esses velhos que você sempre teve visto. A faculdade hoje obriga isso. Então, assim, é muito bom isso, viu? Porque se hoje nós não tomar cuidado com isso, daqui a pouco nossos velhos vão. E não vai deixar história, vai deixar pouca história pra gente. Então assim, tem que resgatar a história desses nossos antepassados. Eu, por exemplo, nesse livro aqui, eu tenho anciões que eles já se foram, mas a memória deles estão aqui nesse livro. Uhum. Outra coisa interessante também que eu queria mostrar para você foram as ilustrações do livro que, uhum, foi feito pelas crianças da aldeia Barra Velha. Ô Sairi, vamos mostrar então sua hortinha aqui? Que essa horta é para o uso seu aqui da sua casa, né? Não, essa horta é para o meu uso e também, essa horta ela veio de um projeto do governo do estado, né? Mas antes desse projeto, nós já plantava também, mas agora veio agregar mais valor com o apoio aí do governo do estado. Vocês ganharam tecnologia nova, é isso? Então, nós ganhamos a caixa, carrinho de mão, enxada, pá. Uhum. Os apretextos todos nós ganhamos. Mas não veio junto informação que a sua irmã estava falando, na Edna, né? Veio alguns técnicos também. Ensinar alguma ensinar coisa? Ensinar a gente aqui fazer a horta com mais precisão. Mas você aproveitou alguma coisa que eles falaram? Aproveitei, sim. É? Sim. O que seria a parte que você acha? Porque a sua irmã, por exemplo, ela está fazendo a compostagem e está aproveitando o chorume. Ela falou que deu uma grande diferença, né? Ali já foi outro curso que ela teve com outros profissionais. Mas aqui nós aprendemos como mesmo preparar a terra, a mistura. Foi falado do churume também, mas assim, muitos tiveram aí, essa do churume não participei pouco. Mas assim, eu
os técnicos ensinou mais como a gente preparar a terra mesmo e plantar certinho. Então, agora, você tem uma terra aqui que é praticamente areia, né, cara? É. Como é que você transforma isso numa terra fértil para você produzir hortaliça? Não é fácil, né? Porque você tem que juntar muita matéria orgânica. Não, não é fácil. A gente pega esterco de gado, a gente pega terra preta, recebemos um insumo também. Que insumo que é, você sabe? É calcário ou não? Insumo é uma mistura de cocô de galinha com várias outras coisas. Torta que eles vão, mamona, isso, osso, que eles vão acumulando durante algum tempo e vai virando aquele... E vai virando o preparo para a horta, né? Então, mas você tem que produzir continuamente, né? Porque você bota na horta para produzir, aquilo vai acabando, né? Sim, a gente sempre consegue mais. Aqui, falando do esterco mesmo, a gente sempre busca aqui no lugar chamado Porro do Boi. Ah, vocês têm que buscar lá. Tem que buscar. É. Tá sempre, tem que estar fortalecendo a terra, porque senão ela para de dar as plantinhas. Então, no caso da sua irmã, ela pega só as folhagens que estão em volta e vai fazendo a compostagem com aquilo. Também. É, aí você não precisa ir buscar lá longe. Também, eu pretendo fazer. Então, você devia conversar com ela, viu? Sim. Porque sim. É muito mais fácil, né? Sim. E aquele negócio, o lixo doméstico já vai pra lá, sim, né? Ela trouxe pra mim aqui um pouco já. E aí, você usou? Já usei aqui. O churume? Já usei aqui, churume. Aprovou? Provadíssimo. Olha só. Então, Sari, eu tinha perguntado pra você se era só pra consumo da sua casa, né? Você vende alguma coisa daqui, não? Então, vendo sim. Como você viu a gente na feirinha lá expondo, o objetivo é a gente ter pro consumo e expor também lá em cima, né? Através na feirinha, do né? projeto. Então, a feirinha agora, ela veio de verdade, ela vai... E nós não vamos parar mais, não. Eu tinha mais coisas aqui, mas assim, todo sábado a gente tira para levar da feirinha. Vocês tiraram, né? É. Qual que é o forte aqui que você produz nesse pedacinho? Olha, o forte que até agora deu bastante foi a abóbora, essa aqui. Abóbora? Vamos pisar no pé dela aqui, né? Ela tá aqui. Não tem problema, não. Não, tem sim. Essa ela aqui não eu gosta. Já eu já tirei aqui. Várias abóbora daqui. Uhum. Todo Olha... sábado eu tiro 4, 5 abóbora. Pra levar. E aqui por cima tem várias dela. Tem mais aí por cima. É, pequena. Tem outra aqui dentro. Tem uma aqui dentro, a galha. Aqui elas, quanto mais elas enrama, mais dá abóbora. Aqui é onde tem outra. Ah, tem outra aí em cima, tem é. Outra. Tô vendo aqui. Lá em cima tem outra abóbora. Uh-huh. E tem várias pequenininhas nascendo aqui, ó. Isso aqui tem. Ah, tá. É pequenininha. Tudo vai dar abóbora. Tá certo. Essa pé de abóbora tem quanto tempo aí? Ah, ela tem uns... Ela tem uns 4 meses. Mas chega uma hora que ela vai parar de dar, né? Aí você troca. É, vai chegar uma hora que ela vai cansar. E aí eu vou ter que plantar mais. Na verdade, já tô substituindo ela ali. Tem vários pezinhos. Ah, já tem planta. Ali nascendo ali atrás. É. Ô, Sairi, não é muito pequeno esse pedacinho, não? É. É. Pra quem quer continuar com a horta... É, seguir com a horta é pequeno, mas eu pretendo alargar. Mais lá para trás? É, mais para trás. Uhum. Aquela caixa d'água grande que a gente viu ali atrás é para fornecer água para cá? Sim. Como é que é a sua... Faz parte do projeto. Uhum. Como é que é a sua água? É poço? Minha água é poço. É poço. Tem uma bomba. Tem uma bomba. E você bombeia para uma caixa e usa na sua casa. Isso. Então, o que mais que você tem aqui nessa horta? Eu tô vendo que você tem coentro. Coentro. Coentro não pode faltar, né? É, tem mamão. O mamão. Tem o quioiô, que é pra colocar em suninha. O quioiô tá onde que você tá falando? Pra colocar em suninha de manãe. Como é que é? Quioiô pra colocar? Suninha de manãe, em T. Suninha de manãe em T é carne de boi. Carne de boi? É. Ah. Agora, isso aqui que você chama de quioiô, não? É. Ah, isso aqui é... Outras pessoas chamam de hortelã graúdo. Também, aqui tem várias espécies dele. Uhum. Tem um da folha grande e um da folha pequena. Tem um que tem uma folha menor do que aqui. Sei. Esse aí. Aí nós temos aqui o capim-santo também, né? Que serve para o chá, né? Calmante. Uhum. Capim-santo. É, o capim-santo. Lá em São Paulo tem uns que chamam de erva-cidreira, capim-limão. É. Não, a erva cidreira já é essa aqui, ó. Erva cidreira você chama essa já outra, essa, né? Já é essa aqui, ó. Que tem a florzinha roxa, é, né? Essa aqui é calmante também. Uhum. Isso aí você lembra de
Você usava quando era criança? A mãe fazia chá? Sempre. Sempre? Sempre. Agora, tem um arbusto aqui no meio, onde que a abóbora tá subindo, né? O que é esse aí? Esse aqui? É, não. Esse aí que você tá pegando a mão. Esse aí. Não, esse aqui é uma árvore nativa mesmo. Nativa. E você deixou ela aí dentro, da horta? É, então, quando eu fiz a horta, ela já tava aí dentro. Aí eu não quis tirar. Aham. Uhum. E por incrível que pareça, ela serviu de suporte para a abóbora, né? Porque se não fosse esse pé aqui, uhum, assim, ia ser difícil ela... Ela andar, né? Ela andar. Aí você fez um carramanchão aqui também, para ela trepar. E eu percebi que aqui na Bahia, porque eu acho que o sol é muito forte no verão, as coisas dão na sombra aqui. Que lá em São Paulo, se botar a sombra, não vai, né? E aqui eu vejo que tem algumas coisas que dá debaixo da sombra mesmo. É, não, o clima aqui ele é bem tropical. É. E tu que se plantar aqui dá. Já apesar percebi. De cearia ou não, se só preparar um pouquinho mais com a terra preta dá. Que dá. Coco mesmo aqui na beira da praia. Não precisa nem cuidar. É, só ter cuidado com os camandu, né? Os camandu eles. Ah, é pra não comer quando tá pequeno, né? Os olhos, é. Escuta, ali, esse aqui é um coqueiro que tá aqui dentro, não? Isso é um pé de coco. De coco, vai deixar aí também, né? Lógico. É, eu não quis tirar ele. Já tava aí quando você corta? Já tava aí. Uhum. E esse aqui atrás, é o Xandó, né? Que tá atrás de você. Esse aqui é o Xandó. Inclusive, ele leva o nome da aldeia. Aham. Uhum. Pois é, porque deve ser nativo aqui. É nativo. Ele é nativo mesmo da região aqui. Usa para alguma coisa o Xandó ou não, Sairi? Olha, nós temos muitas utilidades com ele, viu? Essa palha aqui, quando seca, ela nós faz uma espécie de facho, fifó, para apanhar peixes na maré seca. Faz uma espécie de fifó? Fifó, facho. O que é? É um moi de palha que a gente amarra. Ah. E bota fogo nele pra clarear na maré baixa pra apanhar os peixes. Ah, pra iluminar pra apanhar os peixes na maré baixa. Isso. Ah, entendi. Alguém me falou que come os coquinhos também. Tem, ele tem um coco muito, muito bom. Só que é pequenininho, né? É pequenininho, é esse coco aqui, ó. Se você tiver paciência de tirar. É. Ele é docinho. Dá pra... Ah, é esse docinho, coquinho? É esse coco aqui, ó. Posso comer um dele? Pode, ué. Já é isso aqui? Já é isso aí. É gostoso. É, ele é docinho. Agora, tem uma parte dura lá dentro. Sim, e dentro dele tem uma massa. Dentro dele é um coquinho. É um coco normal. É um coco normal, velho. Nossa, é gostoso comer verde. Mais. Delícia. A pessoa que tiver paciência de quebrar isso aí... É. Eu vou guardar e vou comer, eu vou quebrar ele lá as em casa depois. Nada adora. Vou encontrar alguns pra você aí depois. Legal. Os animais comem isso aí, não? Não. Aqui é o único mato que eles não comem. É o Xandó, porque é duro. A palha é dura. Mas nem o coco eles não comem? O coco eles comem. O coco come, né? Come. Legal. Come. Bom, o que mais você tem? Eu vi que você tem uns... Ah, tem tomate aqui. Tomate, pimenta. Tomate, pimenta, pimentão. Cebola. Olha que beleza que tá os tomates, gente. Cebola. O pimentão tá aqui, né? Isso é pimentão ou é pimenta? Pimentão. Pimentão. Esse é pimentão. Isso é pimentão. Vou mostrar que ele tá bonito também. Ô Sairi, lá em São Paulo, tomate é um negócio que sempre dá bicho. E aqui, como é que faz? Olha, tem um rapaz do projeto aí, nosso grupo, que ele disse que na horta dele lá no Porto do Boi tava dando alguns bichinhos lá, mas nas daqui da falando aqui do centro do Xandó aqui. Não deu. Não deu ainda. Então deve ser por conta da tá muito próximo o rio, da, a mata ali mais. Ali é mais úmido, né? Sim. Mas aqui não, aqui nunca deu nunca bicho. Nunca deu. Não. Legal. E quando dá bicho, você coloca alguma coisa ou não? Olha, eu não coloquei até hoje porque nunca tive. Não precisou. Mas se tiver, se precisar, a gente vai ter que. Buscar esse remédio. Tá. Mas certo. Assim, a gente não pretende colocar químico em nada aqui, porque tudo é orgânico, tudo que vocês estão vendo aqui é orgânico. Pois é, mas tem remédio que é natural, natural, né? Natural, tem que ser um remédio natural. É. Bom, cebola. Cebola,
tem aqui. Esse aqui é um mastruz. Isso, eu ia falar dele esse mesmo. Esse é um agora. Mastruz que serve para qualquer enfermidade, é sarar ferida. Ele é muito útil para tudo isso aí. Agora, esse aqui é alfavaca ou é quioiô? Esse é alfavaca. Alfavaca. Isso aqui é uma menta, não é? Não, não é. Não é. Não é nada isso aí. É, isso aí deve ser um mato. É mato, é mato, é. Tem mais alguma coisa que você está esquecendo de mostrar? Olha, tem as pimentas também aqui. Aonde que está as pimentas? Aqui. Esse aqui são pés de pimenta. Ah, esses aqui? São pés de pimenta. Uhum. Eu já tive mais coisa, mas aí vai amadurecendo, a gente vai tirando. Uhum. Mas aí daqui a pouco eu vou estar com muita coisa aí. Muita coisa nascendo também aí. Qual que é a época melhor aqui para plantar o sairi? Então, a época boa aqui é o inverno. É agora? É agora. Porque a chuva não é tão forte e é o calor, forte, né, também. O calor, que o verão já começa a esquentar muito e aí já morre muita coisa. Tá. Você não plantou alface, couve, aquelas coisas mais de feira que a gente encontra na feira? Já plantei, mas já tirei também. Já tirou? E tô replantando essa horta aqui mesmo, tem esse pedaço aqui, ó. Ah, isso aqui já tá semeado. É. Mas assim, tem muitos indígenas aí que tem, do grupo da feira lá. Que... Tem, eu comprei da Edna alface. Mas daqui a pouco o meu também aqui vai estar... Tá, vai ter, vai tá produzindo, nascendo, né? É. Esses pezinhos aí que tá nascendo, tudo já foi plantado. Uhum. É. Eu vi que tem uns abacaxi ali pra fora também. Tem. Esse aqui eu não plantei não, esse aqui ele nasceu. Esse mamoeiro nasceu sozinho. Ele nasceu, fui mudando, fui mudando. Legal. Ô Sairi, daqui pra frente, seus projetos, quais são? Projeto de vida. Daqui pra frente é ampliar alguns quijemes pra... Quijeme é casa, viu gente, vocês não conhecem. Pra receber melhor os nossos visitantes. Ampliar, você fala, é fazer mais? É. Assim, conforme eu consegui o caiambá. E tocar o meu projeto do livro, né? Que é uma coisa que eu quero continuar escrevendo. Foi um dom que eu trouxe comigo e eu quero continuar escrevendo. Do livro você fala é mais histórias. Mais histórias. Casos. Mais histórias. Legal. Então tá bom, gente. É isso aí. Eu só pediria que você me mostrasse o... Alguma coisa que a gente falou que você ia mostrar lá fora. A galinha... Chucacai. É, como que é? Pedrez. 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 É.